Quem bate tá aqui, tem que botar aqui, para. Ah, tem que botar aqui. Tá aqui, né? E aí galera do RH41, beleza? Tô aqui pra falar o que eu achei do teste da Kawasaki 450-2009, injeção eletrônica, que a Sapão Imports liberou pra gente fazer um teste com ela. Eu gostei bastante da moto, apesar de ser uma 450, eu achei bem fácil de pilotar. O motor dela é impressionante. Foi a primeira moto injeção eletrônica que eu andei. Ela é bem fácil de ligar, ela pega com bastante facilidade, tem um motor muito forte, não tem falha hora nenhuma, não tem muito bem acertada, como se fosse uma moto com regulagem bem perfeita, não tem buraco, não falha. Eu não caí com a moto, não testei ligar ela depois que caí, mas o funcionamento normal da moto foi muito fácil de ligar a moto, muito forte. A suspensão muito boa, eu faria alguns acertos se fosse minha moto. Freio muito bom, freio, suspensão, motor. Eu achei que o motor não é tão progressivo, ele é progressivo, mas ele é tão forte que não é tão dócil, não é tão fácil de pilotar a moto. Eu demorei algumas voltas para adaptar. A ciclística da moto é muito boa, é muito fácil de andar, de curvar. Achei bem legal mesmo, a 450 Kawasaki. Curvei praticamente igual eu curvo com a minha 250, com poucas voltas de treino com a moto. Eu andando na moto, eu achei que eu não estava tão rápido. Eu não tinha essa impressão, parecia que estava andando mais lento do que eu ando com a minha moto. Mas depois que eu parei, que marcaram meus tempos, eu vi que eu tinha andado mais rápido do que eu andava com minha moto. Eu acho que se treinasse e acostumasse com a moto, poderia andar até mais rápido, porque eu tive um pouco de dificuldade para me acertar nas costelas, pelo motor, não pela suspensão, mas mais pelo motor, que a pista estava dura, solada, e ela saía a traseira nas costelas. Alguns detalhes que eu podia melhorar, que eu achei que não estava legal, também não estava forçando, não estava treinando para marcar tempo, e mesmo assim eu surpreendi quando eu vi os tempos. Sobre a carburação da moto, a moto é muito bem acertada. O Sapão emprestou a moto, a gente original, ele não mexeu em acerto nenhum, só botou gasolina pódio e andou, e a moto não dá buraco, muito boa a moto, muito bem acertada, como se fosse uma moto muito bem regulada e afinada. Achei a moto no geral muito boa, gostei bastante de fazer o teste, agradecer a oportunidade do Sapão aí, da Sapão Imports, ter liberado a moto pra gente fazer o teste. Bacana mesmo.